É hoje, começo da jornada na Eurocopa, a estreia das seleções na fase de grupos. Quer saber quem leva? Vem comigo na EA Sports. Fala, galera! Beleza? Estamos ao vivo. A partir de agora é dia de futebol na tela da EA Sports. Vamos que vamos! Meu nome é Gustavo Villani. É sempre um prazer estar aqui na cabine ao lado dele. Caio Ribeiro. Hoje, jogo de estreia na Euro 2024, primeira rodada da fase de grupos. É o primeiro desafio. Olha, confesso, a melhor expectativa possível, Caioba. Na fase de grupos, não dá para ficar marcando bobeira. Cada ponto é importante para garantir uma vaga no mata-mata. Eu acredito que os times devem fazer um bom espetáculo para sair com uma vitória hoje. Recebe, tá na área. Aparece, intercepta, acaba com o ataque. A Alemanha, escalada. Neuer no gol. Jonathan Tah entra jogando com o Rüdiger no meio da defesa. No ataque, apenas um jogador como referência. E a Hungria, hoje começa o jogo assim. Esse é o 4-5-1. É o esquema tático dele, Caio, me conta. Eu gosto, Villani. Sem a bola, o time fecha bem. Tem 9 na marcação. Com a bola, dá pra chegar com 6 na frente. Mas sem ficar exposto demais ao contra-ataque. Vem com a bola no pé. Dorme no ponto, Szoboszlai. Perde. Andrić. Musiala domina. Gundogan. Kimmich. Musiala. Que chance! Perdeu! Que chance para abrir o placar, Caio. Fazer um gol aqui no comecinho do jogo ia jogar toda a pressão pro outro lado, Villani. Não podia perder. Havertz. Chega bem para retomar a posse de bola na defesa. Holland Salai. A bola troca de lado. Musiala com ela. Toni Kroos. Wirtz pega nela. Cozinha o Galo, espera uma chance. Gol! Aberto o placar do jogo. Festa toda dela. Vamos dar uma olhada de novo no lance. Foi um passe cruzado para trás, açucarado. E mesmo com marcação, ele conseguiu finalizar para fazer o gol. Recomeça a Hungria, perdendo o jogo. Segue o jogo. A falta foi vista, o árbitro deu a vantagem. Kerks. Schaffer. Bem na moral, só na bola, corta o passe. Bola para o Havertz. Em combate, ele protege. Falta, boa chance para ser chutada direta para o gol.
Invertida, pegou mal. Muito mal, Caio. Completamente sem direção, Vilani. Vão se aproximando da área. Não deu em nada. A bola fica com a defesa. Olha a chance do contra-ataque. Bola. Varga. Dagui. Jogo parado, é falta. Tem ângulo para bater direto. Não passa da barreira. Corpo, protege. Wirtz. Passe errado da Alemanha. Vai descendo para o ataque. Chega no Musiala. Mandou para trás, vem perigo. O árbitro é falta, exagerou, o árbitro vai na direção dele. Falta. Pedem cartão, pressão nele. Tira, corta o cruzamento, afasta o perigo. Vão descendo, chance de contra-ataque. Recebe Havertz. Protege bem a bola. Bate pro gol. Atenção, rebote. Parou o lance, impedimento. Szoboszlai. Orbán. Dagui. Segue conduzindo no ataque. Prende, espera a brecha. Chega bem, desarme limpo na área. Varga. Chega no Musiala. Chega pro Havertz. Para na zaga. Escanteio para a Alemanha. Quem sabe a diferença sobe para 2 gols.
Atenção, na área. Esse é meu goleiro, pega e respira. Kimmich. Chega no Musiala. Frio, desarma dentro da área. Quero ver, é pra fazer. Gol! O placar com dois gols de vantagem, caminho aberto para a vitória, Caio. E deixar as coisas mais tranquilas. Vamos ver se eles vão recuar ou se vão tentar aumentar essa diferença. Termina a primeira etapa. Intervalo de jogo. Tem muita coisa por vir ainda. Que partidaça, ô Caio. O número de finalizações mostra que ele está aparecendo bem no ataque hoje, Vilani. Se caprichar, com certeza ainda vai marcar o segundo no jogo. O apito, vamos nessa. Bola rolando de novo. Segundo tempo. Robert Andrich. Eles avançam no campo inimigo. Musiala com ela. Horta zaga. Mata o ataque. Tenta proteger a bola. Schaffer. Aí a bandeira. Impedimento marcado. Vai descendo, tem apoio. Toni Kroos. Atenção, cruzamento para trás. Nossa senhora, onde é que essa bola passou? Isso aqui do pé da trave. Kerks. A Hungria ganha terreno, vai puxando o ataque, tô ligado. É agora, pra diminuir. Boa defesa, não deixa entrar. Atenção, cobrou, joga na área. Direto pela linha de fundo, a cabeçada passa perto. Musiala. Kroos. Interrompe a jogada, desarma, intercepta o passe. A Hungria parte pro ataque, eu quero ver, tô com eles. É pra fazer! Espalma o goleiro, tira o perigo! Andrić. Com ela, Gundogan.
Kimmich. Gundogan. Wirtz pega nela. Bola com Gundogan. Musiala recebe. Chute travado. A bola segue viva. Gigante. Bloqueou de novo. Roland Salai. Se quiser, pode descer pelo lado. E eles perdem a bola no meio do caminho. Olha o gol! Preferiu cruzar para trás. Aparece bem para cortar na hora certa. Olha a chance. Pode sair rápido no contra-ataque. Varga. Ótimo desarme, interrompe o ataque. Szoboszlai avança, tá no ataque. Que isso, Szoboszlai, perdeu. Wirtz. Toni Kroos tem a bola. 25 minutos, segundo tempo, tem muita coisa para acontecer. Wirtz passa, a marcação fica para trás. Bateu na defesa, pela linha de fundo é escanteio. O jogo está parado, subiu a placa. Escanteio batido. Afasta, arrepia o escanteio. Robert Andrić. Gundogan. Recebe Havertz. Intercepta a bola no ataque. Salai. Gulaksi. Atila Salai. Kerks. Toma a bola no campo de defesa. Wirtz. Havertz com ela. Bate pro gol. Não passa da defesa. Reta final, a cabeça pensa, a perna não obedece. Faltam 10 minutos para acabar o jogo. Bom corte, leu bem o lance. Havertz. Gundogan. Vem descendo em direção ao gol. Desarme preciso, só na bola, é escanteio. E vem substituição nas duas equipes, os dois lados mexem. Vai pro gol! Atenção, rebote! Bobeada, não aproveitaram o lance. Bola! Kleinheit.
Leg. Pegou feio. No carrinho ele faz a falta. Cartão amarelo. Tá pendurado. Vão jogar em cima dele. De endereço, Caio. Foi bem, sim. A cobrança vinha com muito perigo. Bobeou, eles retomam. Cruzamento perigoso, afasta da linha defesa. Havertz. Desarmado no lance. Leg. Bola enfiada, olha só! A batida pro gol! Defendeu! Atenção, olha a sobra! Espetacular! Ele fecha o gol, Caio! Sensacional! A conclusão foi a queima-roupa, mas o goleirão se superou! Cobrou, manda na área. Tá aí, fim de papo por aqui, missão cumprida. A Alemanha veio e fez o que se esperava dela. Vence o jogo. Mais 3 pontos para eles na conta, Vilani. Mais 2 gols de saldo. Um resultado para encher o elenco de moral. Caio, manda ele pro Fantástico, Caio. Posso ser chato, Vilani? Claro que eu gostei da atuação, mas um gol foi pouco. Perdeu o gol demais. A vitória veio, tá tudo certo. Mas um daqueles gols podia ter feito falta.